Boa noite. Boa noite. Se eu preciso. Aí eu posso dormir do jeito que você quiser. Mas eu, assim, tem que apagar a luz agora? Eu tenho que esperar o sono vir? Não, a gente. Porque, assim, tem um tempo limite, né? Que é chamado a latência do sono, que é o horário que você está acordado até você iniciar o exame. Então, o seu sono. Então, isso é contado. Né, isso é contado no exame. É muito importante para o exame chamar essa latência de sono, saber quanto tempo você leva de acordar até começar a iniciar o sono. Ah, tá. Aí, então a gente precisa apagar a luz, tudo, por isso que a gente prefere que o celular não fique ligado, para não atrapalhar. Então, para tentar pelo menos dormir um pouquinho mais parecido em casa. Pode deitar do jeito que você achar melhor. Se soltar alguma coisa, se alguma coisa estiver incomodando. Se soltar, a gente vê. Se alguma coisa incomodar, tá bom. No banheiro, qualquer coisa, chame quantas vezes for preciso. Tá bom. Bom. Tá. Obrigada. Ok. Gente, então, boa noite. E eu vou tentar dormir. Não durmo cedo assim, mas, né? Eu agora não tenho mais.